E aí, turma, tudo bom? Magno, Gilberto, boa tarde para todo mundo. Olá, Bom, boa tarde. para todos que estamos assistindo. Antes da gente começar, vou passar daqui a pouco a palavra para o Gilberto para apresentar o Magno. Só dar algumas. Ops, peraí. Aí não dá, né? Então, só para lembrar vocês, né, que nós vamos, então, hoje também nós vamos ter emissão de certificado. Quem tiver interesse no final do seminário, nós vamos colocar um link para vocês solicitarem o certificado. Daqui a pouco eu vou colocar também um link para quem quiser participar do nosso grupo de WhatsApp. Lá a gente tem, né, feito todas as comunicações relacionadas ao evento e também eventos relacionados com proteômica. Acho que está um grupinho legal lá. Quem tiver interesse, daqui a pouco eu coloco o link. E lembrar vocês, na verdade, comunicar, né, que semana que vem vai ser então o último seminário desse ano. Nós vamos ter a honra de escutar o Gilberto, né, o nosso presidente da Sociedade Brasileira de Proteômica. E, Sei então, não. ele vai então falar para a gente, né, vai dar um seminário, o último seminário. Semestre que vem a gente volta, ainda não sabemos quando que irá reiniciar, né, essa sessão de seminários online. Então, mais um motivo para vocês, talvez, entrarem no grupo de WhatsApp, porque lá eu acho que é um lugar legal para a gente dar esse tipo de comunicação. Então, vou passar aqui a palavra para o Gilberto, para ele poder apresentar o Magno para a gente. Beleza, obrigado, Tiago. Bom, vocês não sabem, mas eu sei. O Magno tem um senhor currículo vitae, viu? Eu conheço ele há muito tempo, desde a graduação até quando ele estava terminando a biologia, no Instituto de Biologia aqui da UFRJ. Então, possui graduação, né, em Ciências Biológicas, mas o Magno se formou com laude na graduação. Aí ele fez mestrado em biologia celular e molecular no, na, no, na Fundação Oswaldo Cruz, né, na Fiocruz do Rio de Janeiro, em 2005. E aplicou e entrou. É um application, uma seleção internacional, né, todos os países, para o doutorado lá no Max Planck, no Instituto Max Planck de Biologia Celular e Genética. Num programa internacional que tem lá, né? Ele foi fazer, então, lá na conversa, na seleção, ele acabou sendo escolhido também pelo Andrei Shevchenko para um dos pioneiros em proteômica, né? Eu poderia, talvez, não tão pioneiro assim, mas um dos grandes nomes na proteômica, o Andrei Shevchenko. E aí ele também se formou como doutor rero natura, o magna, cum laude lá. Não é brincadeira, não, tirar um doutorado assim. E continuou, ele fez um pós-doutorado não tão grande, mais breve, no Max Planck, e depois no Departamento de Bioquímica aqui da UFRJ. Ele foi pesquisador visitante também lá na Alemanha durante o período, depois doutorado, pós-doutorado, e ele tem experiência em várias áreas, né, de bioquímica. Sempre em química de proteínas, eu acho que ele trabalhou, né, mas ele tem uma área. Além de proteômica, espectrometria de massa, ele tem também alguma coisa, um interesse grande em neurologia, né? Em neuroproteômica ou qualquer coisa por aí, se a gente puder conceituar uma área. Ele fez concurso para a Universidade de Brasília, entrou como professor adjunto também lá no Instituto de Biologia. Depois veio para o Instituto de Química aqui, Departamento de Bioquímica na UFRJ. Tem vários trabalhos publicados. O Magno é um excelente pesquisador, extraordinário mesmo como pesquisador, muito criativo, muito estudioso, são características dele. E as reuniões de grupo que a gente faz, ele sempre tem uma participação muito ativa. Ajuda muito os alunos e todos nós, né? Muitas dicas, muito importante a participação dele nessas reuniões que a gente faz. Então, com grande prazer, muita honra que eu peço ao Magno para começar a fazer a apresentação dele, né, Magno? Por favor. Obrigado, Gilberto, pelas palavras carinhosas. É uma honra, né,
ser apresentado pelo meu grande mestre, Gilberto Neto. Vocês são bondosos, generosos. E toda essa energia que ele passa para todos nós, né? Com essa capacidade de transmitir esse amor pela ciência de uma forma tão bonita, né? Então, e também gostaria de agradecer os meus colegas que organizam esse evento, o Thiago, principalmente, que está sempre ali no background, ali atrás das cortinas, organizando todo... Acho que ele tem 5 mãos até, eu não sei como é que ele consegue administrar todo esse negócio de mudança de tela e tudo isso. Então, ele é o grande piloto da nave aí, o Fabinho, o Fábio, o professor Fábio, o Giuseppe... E também todos os alunos aí da pós-graduação, o Luiz Felipe, a Ana Carolina, que também ficam lá por detrás da cortina, por trás da cortina, mas que geram os certificados e tudo isso. Um trabalho muito bonito, muita dedicação aí, né? Apesar das dissertações e teses aí, né? Então, hoje eu vou contar para vocês um pouco sobre a história de um projeto que a gente já começou tem um tempo. E essa apresentação tem um formato um pouco diferente das apresentações que normalmente eu faço. São poucos temas, a maioria das vezes um tema único. Hoje eu vou contar uma história que começa há alguns anos atrás e vou mostrar resultados que a gente obteve até há uma semana atrás. Então, eu vou tentar mostrar de uma forma, uma forma mais holística ali de como a gente olha esses dados usando a proteômica quantitativa para a polarização celular, né? E diferenciação celular, principalmente usando modelos neuronais, mas não só modelos neuronais, né? Em outros projetos também. Então, eu vou começar mostrando para vocês esse slide da grande diversidade de células que a gente encontra no corpo humano, né? Uma diversidade grande de tamanhos, de formatos, de funções, e é esperado, mais ou menos, existe um projeto que é o Atlas de células humanas, digamos assim, que seria a tradução, em que já foram descritos mais de 200 tipos celulares no corpo humano, mas esse número vem crescendo absurdamente, principalmente com os projetos de sequenciamento de RNA, advindos de células únicas, né? O single cell RNA-seq, porque já foram mostrados em diferentes tipos de células, subpopulações mais raras de células que têm exatamente o mesmo perfil de expressão, então, que poderiam então ser categorizadas num novo tipo celular, né? E esse número vem crescendo bastante, principalmente relacionado ao sistema nervoso central, né? Onde esses projetos estão tendo um avanço gigantesco, mostrando, então, novas populações de células que não tinham sido descritas anteriormente para o corpo humano, né? E, seguindo essa linha, a gente tem que sempre pensar que a vida de um ser humano começa com uma célula única, né? Então, essa célula vai adquirindo, então, diferentes formatos, elas vão migrando para diferentes lugares durante o desenvolvimento e, obviamente, elas vão adquirindo diferentes funções, né? E, com isso, elas vão mudando o maquinário celular delas, né? Então, elas vão se organizando no espaço, formando tecidos e órgãos, não é isso? E todo esse processo envolve, principalmente, uma divisão, um crescimento e uma diferenciação dessas células, né? Então, seria uma polarização coordenada dessas células durante esse processo. E se a gente pensa como é que essas células são organizadas dentro de um ser vivo, existe, então, uma organização intracelular, uma reorganização intracelular, que é, de certa forma, regulada também por estímulos extracelulares que vão direcionar essa polarização, né? Então, se a gente pensa numa célula-tronco, não é isso? Ela tem essa capacidade de se dividir, altamente proliferativa, não é isso? Mas, a partir do momento que ela, então, começa a receber estímulos extracelulares, por exemplo, BDNF ou NGF, por exemplo, elas começam, então, são moléculas que vão ser difusas ali no meio extracelular e que vão encontrar, então, seus receptores
e mudar, então, as vias de sinalização, não é isso? E através dessa mudança, então, de vias de sinalização, você tem a expressão de novos fatores de transcrição, que são extremamente importantes para o direcionamento de, que essas diferentes células vão tomar em termos de diferenciação celular dentro de um contexto de um organismo inteiro, né? E aí você vai mudar, então, o maquinário celular todo, principalmente de tráfego de coisas, ou seja, você vai levar diferentes coisas para diferentes lugares. Isso envolve uma dinâmica muito grande de citoesqueleto, de polimerização e despolimerização, principalmente de actina e microtúbulos, não é isso? E aí você gera, então, uma plasticidade e a manutenção dessa polaridade celular, né? Então, o maior exemplo e um dos tipos celulares mais estudados da história são células epiteliais, né? Que tem essa característica desse formato de dois polos, né? Que é o polo apical, que a gente chama de apical, e o basolateral, não é isso? E já foram estudados, já principalmente em células MDCK, onde isso foi muito explorado, que a composição de proteínas e a composição de lipídica é bem diferente da região apical para a região basolateral, né, que a gente chama de basolateral. Então, existe todo um maquinário celular, principalmente com o envolvimento de tráfego de vesículas a partir do complexo de Golgi, que vão direcionar, através de proteínas motoras, cargos específicos que vão levar proteínas diferentes e lipídios diferentes para essas regiões das células, não é isso? E se a gente pensa no contexto de um neurônio, e principalmente nesse neurônio multipolar, que é o neurônio mais comum que a gente encontra no sistema nervoso central, a gente tem, então, a região do axônio, principalmente, e vários dendritos aí presentes, não é isso? E mesmo no neurônio, a gente já tem, então, essa polarização celular acontecendo, bem evidente, da parte axonal, de proteínas que estão presentes na parte axonal, e proteínas que estão presentes no soma aqui e nos dendritos de um neurônio, não é isso? E essa diversidade de neurônios que a gente encontra neurônios até sem axônio no sistema nervoso central. E ainda não se sabe muito bem qual é a função desses neurônios, mas dá para dizer essa grande diversidade que a gente encontra de estruturas de neurônios. Aqui eu mostro um dos neurônios mais comuns do sistema nervoso central, né? E se a gente olha, então, de novo aqui para esse esquema de um neurônio, onde aqui você tem o axônio e aqui você tem os dendritos e a parte do soma, não é isso? Você tem, então, do complexo de Golgi, um tráfego de vesículas, onde você, então, tem diferentes proteínas que vão sofrer o sorting, né, o direcionamento para a parte de dendritos e do soma, e proteínas específicas que vão ser direcionadas para o axônio, mostrando, então, que você não só tem essa polarização na morfologia do neurônio, mas também de composição de proteínas que estão presentes em compartimentos bem diferentes dentro da estrutura de um neurônio, né? E isso a gente pode ver muito bem aqui nessa microscopia de fluorescência, onde você tem um neurônio vivo aqui, e você tem marcadores de uma proteína que é TFR, que é uma proteína de soma e de dendritos, e no mesmo neurônio, proteínas como NGCAM, que marcam especificamente o axônio, que é uma parte muito maior do neurônio, né? Não sei se vocês sabem, acho que a grande maioria sabe, mas a gente pode encontrar axônios no nosso corpo de tamanho até de 1 metro, né? E no nosso sistema nervoso central, principalmente no cérebro, as conexões e axônios podem chegar a alguns centímetros, né? Então, são estruturas relativamente grandes, se a gente for pensar num contexto do tamanho de uma célula. E essa organização, tem várias forças que direcionam essa organização dentro de uma célula, né? Aqui a gente tem uma microscopia de varredura, mostrando então os vários compartimentos que você encontra dentro da célula, e normalmente esses compartimentos e organelas que são formadas, pelo estudo clássico que a gente aprende, elas são compartimentalizadas através da participação de membranas, não é isso? Então, estruturas de membranas que vão te criar compartimentos específicos. E aí, quando você cria compartimentos específicos, você aumenta a concentração de enzimas, de substratos, e você acelera, por exemplo, reações químicas por esses fatos de compartimentalização, além de vários outros processos que acontecem dentro da célula. E mais recentemente, também foi descrito
pelo grupo do Anton Heimann, a separação, é, outra forma de compartimentalização dentro da célula, que hoje em cada dia está se tornando mais importante, que é a separação de líquido-líquido, é uma liquid-phase separation, né? Uma separação por fases, de numa fase líquido-líquido. Isso já foi mostrado, então, que, por exemplo, bactérias podem não ter organelas, mas ela tem, sim, compartimentalização ali dentro do seu, digamos, citoplasma, a partir dessas separações de fase, né? Além disso, outro mecanismo de organização da estrutura celular são os transportes passivos e o fluxo de citoplasma dentro da célula, né? Onde a gente pode, então, através desse transporte passivo e do fluxo do citoplasma, levar diferentes coisas para diferentes lugares também dentro das células. Mas talvez o mecanismo mais importante dentro das células são os mecanismos que envolvem um transporte unidirecional. Isso não quer dizer que ele vá numa direção única só, mas é dentro de um filamento de um citoesqueleto, por exemplo. Normalmente uma proteína motora, como está sendo mostrado aqui, ó. Aqui é a actina e miosina, que participa da contração muscular, hidrolisando ATP e formando então essa... vai praticamente andando em cima do filamento de actina, nesse caso. Então, com esse acoplamento de gasto de energia, onde então você pode levar diferentes coisas para diferentes lugares dentro das células, não é isso? E aí eu vou comentar um pouco exatamente sobre essas proteínas motoras e a participação dessas proteínas motoras na organização intracelular, não é isso? Então, a hipótese, no caso desse trabalho que eu vou mostrar para vocês, é que proteínas motoras definem, sim, compartimentos subcelulares únicos dentro das células. E, obviamente, que são proteínas importantes nesse aspecto, digamos assim, único que ela tem de organização do tráfego intracelular, né? Então, as proteínas motoras devem, em primeiro lugar, ir para diferentes lugares dentro das células e se ligar a diferentes coisas dentro das células, não é isso? Para levar diferentes coisas para diferentes lugares, criando, então, uma polarização dentro da célula, né? E aí a gente, esse trabalho eu comecei durante o meu doutorado e terminei durante o período de pós-doutorado que eu participei, que eu fiquei no Instituto Max Planck, e foi uma colaboração com o Zoltan Maliga e o Yuzuki Toyoda, né? Isso, principalmente esses autores. O Zoltan foi o autor correspondente desse trabalho, né? E aí o que a gente, a proposta desse trabalho, então, na verdade, ela desenvolveu um método, então, para caracterização funcional de proteínas motoras em larga escala, não é isso? Então, se você olhar dentro do genoma humano, a gente vai encontrar 39 miosinas, que as miosinas são proteínas motoras, são baseadas nos filamentos de actina, se ligam a filamentos de actina, não é isso? E as cinesinas, 45 cinesinas, são proteínas motoras que se ligam a estruturas de microtúbulo. Isso, obviamente, não é assim geral, assim vão se ligar, porque, na verdade, por exemplo, as cinesinas são chamadas de proteínas SMART. Obviamente, não fui eu que cunhei esse termo, mas são proteínas que reconhecem microtúbulos específicos. Então, principalmente por modificações pós-tradicionais que estão presentes na estrutura desse microtúbulo e a polaridade desses microtúbulos, diferentes cinesinas vão ligar em diferentes estruturas de microtúbulos, né? O que já vai ter um direcionamento do tipo de substrato que ela vai se ligar, né? No caso dos microtúbulos, e do que ela vai carregar para diferentes lugares dentro da célula, né? E para fazer esse acesso à função dessas proteínas motoras, a gente utilizou uma tecnologia que é o cromossomo artificial de bactérias, onde esses cromossomos artificiais de bactérias, eles têm mais ou menos de 150 a 300 KB. O que é possível, então, botar dentro dessa sequência de DNA relativamente grande, uma estrutura completa de um gene de eucarioto, principalmente mamíferos, né? Então, você vai encontrar lá todo o sistema regulatório do tipo CIS, você vai encontrar o promotor endógeno, introns e exons, que vai permitir, então, o splice alternativo, se você botar esse BAC, então,
dentro de uma célula eucariota. E a grande vantagem de você usar o BAC é que eles já foram gerados em grande quantidade nos projetos de sequenciamento do genoma humano, né? Não só do genoma humano, mas como o genoma de mouse e de vários outros organismos, onde você clona principalmente no BAC para depois você sequenciar aquela parte da estrutura do DNA, né? E, então, isso significa que você pode acessar os bancos de dados com BACs que já contém a sequência dos genes que você tem interesse. E o mais legal é que você pode fazer, então, uma recombinação homóloga, que funciona muito bem em bactéria e que não funciona muito bem em mamíferos, não é isso? Para você inserir, então, tags. Então, tags em uma estrutura ou epitopos que você pode usar não só para a localização, mas como para purificação de complexos proteicos por uma afinidade, onde você tem uma proteína-alvo, não é isso? Ou uma que a gente chama de bait, no inglês, não é isso? E esses epitopos, que nesse caso a gente introduziu esse epitopo relativamente complexo, onde você tem a sequência de flag, um sítio de clivagem de TEV, o S-peptide, um sítio de clivagem da Precision e o GFP, né? Então isso é chamado de lap tag, foi publicado em 2008 pelo Cheeseman, e é chamado de lap tag porque localization and affinity purification tag. Então, uma tag bivalente, que a gente chama de bivalente, né? É uma tag que, quando você gera essa estrutura por recombinação homóloga num BAC, e depois pega esse BAC e produz em larga escala, em bactéria, e faz a transfecção para uma célula eucariota, isso, então, é integrado no genoma de forma estável, e você tem a expressão, então, de um terceiro alelo, agora, daquela proteína, contendo essa tag. Então, você tem os dois alelos normais, e mais um terceiro alelo, agora, expressando, então, uma tag que você pode usar, então, não só para localização, como uma purificação. Isso você pode usar, então, a estudo de complexos por purificação por afinidade, para tentar eferir a função de uma proteína, através de um conceito que é chamado de guilt by association, ou guilt by functional association. Ou seja, se você sabe que duas proteínas estão interagindo fisicamente, direto ou indiretamente, quando você purifica o complexo, e você sabe que elas estão localizadas no mesmo local dentro da célula, numa célula viva, porque você pode fazer uma imagem da célula viva e a localização dessa proteína. Então, se elas estão no mesmo lugar, ao mesmo tempo, e você tem evidências de que elas estão interagindo através de uma purificação por afinidade e a identificação por espectrometria de massas, então você pode já tentar predizer, por um conceito de guilt by association, aquela função dessa proteína, ou tentar interrogar e depois validar por outros métodos ortogonais a função dessa proteína em si. Então, a ideia foi tentar aplicar, então, um método de análise por espectrometria de massa que fosse rápido o suficiente para que a gente fosse capaz de interrogar pela primeira vez toda uma família de proteínas do genoma humano, né? Então, é óbvio que a gente não está tentando, como o Matias Mann está tentando, de fazer de todo o genoma humano, mas na época a gente pelo menos tentou fazer de todas as proteínas motoras que estavam ali presentes, ou pelo menos as cinesinas e as miosinas, né? E para isso a gente desenvolveu um método também, em colaboração com o Zoltan, com a Lívia, o Jimmy também e o Nicolai. A gente publicou depois esse capítulo de livro, mostrando quais foram os métodos que a gente otimizou, então, para obter uma análise eficiente, rápida e bem sensível dos complexos proteicos, né? Então a gente modificou os tampões de eluição, a gente fazia a digestão diretamente na eluição do último passo da afinidade, purificação, fazia uma concentração offline e uma análise única, não por gel, LC-MS, MS, ou por shotgun, como era comum, ou por mud pit, como era comum na época, mas por um simples gradiente longo num LTQ Orbitrap, na época, um dos primeiros equipamentos que tinha saído, né? Então, com isso, a gente... Agora, é óbvio que você para você fazer análise de complexos proteicos, não basta você simplesmente gerar uma lista de proteínas que você identificou a partir de uma purificação por afinidade, né? Então, o mais importante, talvez o passo mais importante, é, na verdade, você separar quais são as proteínas que realmente fazem parte do complexo dentro daquele oceano, né, de contaminantes que a gente encontra, de proteínas contaminantes na purificação por afinidade.
Quem já fez uma purificação por afinidade sabe que mais de 80% das proteínas que você está identificando ali são proteínas contaminantes. E a gente, então, desenvolveu métodos, então, a gente publicou esse artigo também, mostrando, desenvolvendo métodos de como a gente conseguia fazer a separação de proteínas que eram contaminantes comuns de proteínas que faziam parte, ou seja, bona fide interactors, desses complexos, né? Isso de uma forma eficiente e otimizada, né? Infelizmente, eu não vou ter tempo para comentar um pouco mais profundamente desse método, mas quem tiver dúvida, depois, no final, eu posso responder basicamente quais são os dois métodos que a gente aplicou para identificar quais eram essas proteínas backgrounds e eliminar elas e ficar só com as proteínas que tinham uma interação específica com o seu complexo, né? E aí a gente gerou, junto com uma colaboração com uma facility lá do Max Planck, era chamado de uma Transgenomic Pipeline, uma facility que então tinha uma capacidade muito grande de gerar esses BACs modificados. Então, de todas as proteínas cinesinas, a gente então, todos que estão em verde aqui, foram obtidos BACs e transfecções viáveis no C-terminal e no N-terminal, com a versão humana e com a versão de camundongo desses genes de proteínas motoras, né? Então, com isso, a gente conseguiu fazer a tag, introduzir a tag, né, nas sequências dos BACs que a gente conseguiu obter, de 71 das 82 cinesinas e miosinas anotadas do genoma humano. E com isso, a gente conseguiu gerar, é óbvio que isso é todo um trabalho de colaboração, principalmente com essa facility, 226 linhagens de célula HeLa, transfectadas, não é isso, com esses BACs expressando como terceiro alelo a proteína de interesse contendo a tag, contendo essa tag de a LEP tag, não é isso. E além disso, 10 linhagens de células embrionárias de camundongo, né? E aí esse foi o substrato, então, já que a gente tinha desenvolvido uma metodologia de análise rápida para purificação de complexos proteicos e análise por espectrometria de massa e purificação e identificação das interações com evidência mais forte de que a gente podia aplicar métodos ortogonais para validar aquelas interações, a gente usou isso, então, como substrato para um mapeamento das redes de interações dessas proteínas motoras, né? Então, usando a purificação por afinidade e análise de purificação por afinidade, a gente foi capaz, então, de identificar mais de 180 interações proteínas-proteínas em células HeLa, usando essa diversidade de proteínas motoras que foram tagueadas, né? E só para discutir um pouco da qualidade desse interatoma, que, na verdade, foi um paper que foi publicado como um resource, a gente tem uma alta proporção de interações que já eram conhecidas, cerca de 20%, e 35% dessas interações que ainda não eram conhecidas, a gente conseguiu validar por colocalização, ou seja, tagueando também o parceiro de interação daquela proteína, que não estava na lista das proteínas motoras, para validar se elas iam, então, para o mesmo lugar ao mesmo tempo, né? E para mostrar a eficiência da técnica de espectrometria de massas, todas as proteínas tagueadas tinham, então, a expressão do GFP. Então, por imunofluorescência, em 30% dos casos das células que a gente obteve, a gente conseguia sinal do GFP, 40% resultado para o Western blot, e usando o IPMS, uma purificação por afinidade e identificação por espectrometria de massa, 86% dessas células a gente obtinha resultados positivos para identificação de pelo menos GFP, que indicava que, então, ou o GFP estava ali, ou, provavelmente, a tag com a proteína-alvo com GFP estava ali presente também, né? E, além disso, a gente podia usar o recurso, e essa foi a parte do Yuzuki, principalmente, onde ele conseguia, então, fazer imagens de células vivas com as tags de GFP, mostrando que essas proteínas motoras iam para os lugares mais inesperados dentro das células, mesmo de uma célula HeLa, né? Então, você vê aqui peroxissomas presentes, por exemplo, complexo de Golgi, membrana plasmática, e aí você vê ligando a actina, ligando a microtúbulos, obviamente, proteínas motoras ligando a actina e microtúbulos são bem mais comuns, mas, por exemplo, proteínas motoras que se ligavam especificamente à mitocôndria e que depois foram caracterizadas por outros grupos que faziam parte da estrutura da mitocôndria mesmo, né?
algumas mantendo a sua atividade motora e outras perdendo também a sua atividade motora durante esse processo, né? Então, com isso, eu gostaria de mostrar, então, que existem uma série de doenças que são relacionadas com a polarização celular, que são mutações presentes em proteínas motoras, né? Então, existe paraplegia, uma diversidade de paraplegia, que são mutações, por exemplo, na quinesina 1, que é a KIF5A, que é uma proteína motora, uma cinesina motora específica, neuronal, não é isso? Então, que vai criar neuropatias, uma desabilidade intelectual, surdez e vários outros sintomas, não é isso? Outras proteínas também, como a KIF1A, que você tem uma disfunção cognitiva, desabilidade de aprendizado, um comportamento anormal, né? E várias neuropatias associadas a isso. E até, o que depois eu vou comentar um pouco mais para frente, uma atrofia, por exemplo, do corpo caloso, depois eu vou comentar um pouquinho sobre essa doença, mais especificamente, que é a agenesia ou disgenesia do corpo caloso, né? E várias outras proteínas, como a KLC, que é Kinesin Light Chain Protein, ou seja, é a parte leve da cinesina, não é isso? Que também mutações que geram também problemas, onde você tem um neurônio saudável que sofre uma polarização correta e um neurônio que não sofre, então, essa polarização correta, levando a uma série de consequências para aquelas pessoas que têm essas doenças. Algumas outras proteínas, como, por exemplo, a TAL, que é uma proteína que é Microtubule Associated Protein, é uma proteína que se associa a microtúbulo e que também, pelo fato dela estar se associando a microtúbulo e mudando essa dinâmica de ligação com proteínas motoras, afeta também esse processo de polarização celular. A gente usou esse método, então, de caracterização usando a tag de GFP e esse mesmo tecnologia de cromossomos de bactérias para transfecção em células, não só células Hiller, mas outras stem cells e outras células diferentes, e publicou e validou esse método de forma otimizada para propor novos complexos formados e depois a anotação funcional. É óbvio que tem todo um trabalho posterior de validação da função dessas proteínas, não é isso? E aí, voltando então para o Brasil, a gente então quis continuar com esse estudo da polarização celular, então tentar entender como é que esse processo onde você tem uma célula tronco ou uma célula que você quer induzir a diferenciação, por exemplo, a diferenciação de um neurônio. E como é que, então, acontece essa mudança global e essa mudança na composição molecular dessa célula para essa célula aqui, né? Então, que vias de sinalização celular são alteradas nessa mudança também? Se o processo de fosforilação seria importante, e obviamente que vai ser importante, porque a fosforilação é importante para talvez quase todos os processos que acontece dentro das células, e tentar talvez identificar novos alvos que não tinham sido ainda muito bem caracterizados na literatura desse processo de diferenciação, né? E aí a gente começou, então, por um modelo bem simples, e esse foi o trabalho de doutorado do Jimmy, não é isso? Onde a gente usou, então, uma linhagem de neuroblastoma, SHSY5Y, que é uma célula derivada de uma biópsia de medula óssea e que é uma célula altamente proliferativa, mas que, por ter características neuronais, digamos assim, ela pode ser utilizada, ela está sendo muito utilizada para estudos de diversas patologias relacionadas ao sistema nervoso central, como, por exemplo, Parkinson, Alzheimer e várias outras doenças. E ela é muito raramente usada na forma diferenciada, onde é possível, então, e a gente estabeleceu essa cultura no laboratório, na unidade proteômica, onde a gente tinha célula indiferenciada, que era crescida no meio de MEN, com um soro fetal bovino, 10%, a gente mudava, então, o meio para uma retirada, então, posterior do soro fetal bovino, adição de ácido retinóico e BDNF. Então, a gente conseguia induzir a diferenciação dessa célula num fenótipo muito mais característico de neurônio,
E a gente pode ver pelos marcadores que a gente fez de células indiferenciadas, como a anestina aqui, onde você vê que na célula indiferenciada, essa célula aqui, você tem uma marcação bem intensa e praticamente nenhuma na célula diferenciada. E marcadores neuronais, como o MAP2, a gente tem a marcação na célula diferenciada. E uma beta-3 tubulina, onde teoricamente teria que estar presente nos dois tipos celulares, a gente utilizou como controle aí nesse caso. Então, antes de começar o estudo propriamente dito de uma proteômica quantitativa, utilizando então a proposta do iTrack nessas células diferentemente reguladas, a gente pensou primeiramente que a gente deveria validar essa pipeline para ver se realmente era uma pipeline robusta para se interrogar sistemas biológicos. E para isso a gente fez um experimento muito simples, onde a gente repetia em quadruplicadas biológicas a mesma cultura de célula e marcava então com iTrack o 114, 115, 116, 117, fazia um fracionamento com o Hillick, analisava no LTQ Orbitrap e olhava então que proteínas teoricamente estavam diferentemente reguladas. Então, o que a gente esperava é que nenhuma proteína tivesse diferentemente regulada ali nesse processo, né? Já que a gente está usando replicadas biológicas aí, exatamente da mesma cultura de célula. E aí a gente fez primeiro uma análise geral, e a gente viu que mais de 95% das proteínas entre as replicadas biológicas tinha uma variação do coeficiente de variação menor que 20%, que a gente achou razoável. E mais de 95% das proteínas nas replicadas técnicas tinham um coeficiente de variação menor que 10%. E um R2 aqui próximo de, bem próximo de 1, quase 98, 96, entre as replicatas biológicas e também entre as replicatas técnicas, não é isso? O problema é que mesmo assim a gente encontrava proteínas que estavam diferentemente reguladas nesse experimento teste que a gente fez. E a gente percebeu, então, que, na verdade, essas proteínas eram mais ou menos aquelas proteínas, como o Carlos André falou, na eletroforese de bidimensional, que era o déjà vu, né, que a gente também encontrava nessas proteínas que tinham uma variação estocástica de expressão, mesmo em replicatas biológicas na mesma condição. Mas eram proteínas, por exemplo, a queratina, que normalmente, às vezes você pega a queratina, mesmo você tendo um banco de dados de proteínas contaminantes, às vezes tem variações de queratinas que não são pegas. E a gente sabe que a queratina, obviamente, vai variar de acordo com o tratamento, a manipulação da sua amostra ali, né? Um monte de housekeeping proteins, proteínas de ribossomais, proteínas de ciclo de esqueleto e estona eram as proteínas mais predominantemente encontradas na lista dessas proteínas que a gente encontrou diferentemente reguladas. E a gente foi olhar, então, no banco de dados do PRIDE, com que frequência que essas proteínas que a gente encontrou estavam reportadas como diferentemente reguladas nesses diferentes projetos aqui. E a gente viu que a frequência era extremamente alta. Então, confirmando esse déjà vu de que a gente estava vendo, então, a lista dessas proteínas, que, na verdade, provavelmente é proteínas que sofrem normalmente uma variação estocástica de expressão daquela proteína, ou seja, da sua abundância dentro das células. Não é isso? E, então, a gente chegou a essas diversas conclusões. Então, propôs que a gente deveria utilizar um experimento controle inicial para gerar essa lista dessas proteínas que variam estocasticamente a sua expressão, antes de fazer, então, o experimento em si. E aí a gente passou para o experimento em si, utilizando as células de neuroblastoma indiferenciadas e diferenciadas numa duplicata biológica, né? Então, 114, 115, indiferenciada e diferenciada. E aí a gente fez um reenquecimento para fosfopeptídeos, também usando o SciMec, e o Hillick como fracionamento, e fez análise no LTQ Orbitrap e no QExact, né? E a gente fez, então, aquela pipeline mais ou menos clássica de usar o Proteome Discovery. Nesse caso, a gente usou o Inferno para análise estatística, o análise de non-tolerance pelo Davis e a rede de interação de proteínas e as vias reguladas. A gente usou o String, então, para fazer essa análise, né? E os dados de proteômica, a gente identificou, então,
número total de proteínas de 5.587, que para a época e para o equipamento que a gente tem foi um número satisfatório. É, a gente encontrou um número também razoável de fosfoproteínas, não tão grande quanto outros grupos encontram, mas cerca de 1.320 proteínas. É, a gente encontrou vários sítios de fosforilação regulados, mais de 2.683, não é um número muito expressivo também, mas nas nossas mãos foi o que a gente conseguiu encontrar. E várias proteínas reguladas para cima, 207 reguladas para baixo na sua abundância. E fosfoproteínas também reguladas para cima e reguladas para baixo. E uma proporção mais ou menos esperada de fosforilação entre serina, treonina e tirosina. Não é isso? Então, como vocês podem ver, a análise de fosfoproteína deu uma contribuição razoável para a identificação de um número maior total de proteínas também. E não só para isso, mas para a identificação dos sítios de fosforilação, que depois foi importante, vou mostrar para frente para vocês, para determinar prováveis quinases estariam atuando durante esse processo. Né? E a gente podia ver, assim, simplesmente fazendo um genotology de todas as proteínas que a gente identificou, a gente vê que a gente vê, na verdade, aqui uma análise de pathways de várias doenças relacionadas com o sistema nervoso central, mostrando, então, que a gente tinha uma cobertura legal. Vocês podem ver Huntington disease, Parkinson, Alzheimer e por aí vai. É, mostrando que a gente tinha uma cobertura nesse sistema de proteínas já mais diferenciadas, mostrando que seria um sistema mais robusto para se estudar, então, essas diferentes doenças, mudando um sistema mais simples, como um neuroblastoma, onde você pode produzir as células com uma velocidade mais rápida e fazer diversos ensaios, seja com drogas ou ensaios de nocaute ou modificações genéticas e por aí vai, né? A gente fez a análise, então, quantitativa, a gente encontrou, então, esse número diferente de proteínas, então, aqui, proteínas reguladas para cima, 91 proteínas reguladas para baixo, e todas essas em azul aqui foram proteínas que a gente não viu modificação nenhuma. Né? E a gente viu também das fosfoproteínas e a gente encontrou esse número, 85 reguladas para cima e 71 proteínas reguladas para baixo. Né? Então, nesse caso aqui, então a gente teria um total de 207 proteínas up-regulated e 159 down-regulated, incluindo as fosfoproteínas nesse processo. E quando a gente vê a análise de interação dessa rede de interação aí, das proteínas que estão up-regulated, reguladas para cima em verde, e as reguladas para baixo em vermelho, a gente vê, então, que, na verdade, a gente tem um aumento bem significativo de proteínas que fazem interação com a matriz extracelular. Né? Então, esse aumento aí de proteínas presentes na matriz extracelular, proteínas também de metabolismo de neurotransmissores, estavam reguladas para cima nas células diferenciadas, não é isso? E as que estavam mais presentes nas células não diferenciadas eram exatamente proteínas que estavam envolvidas na síntese de DNA, reparo de DNA, envolvidos na estrutura de cromatina, já que essa célula é uma célula que está dividindo muito mais rápido, né? Então, só olhando esses dados, a gente já pode identificar que a gente está vendo um fenômeno ali de polarização celular acontecendo. Né? Se a gente for olhar umas proteínas-chave nesse processo, por exemplo, essa integrina aqui, que é uma integrina que é responsável, então, pela participação nas funções funciona como receptor de colágeno, né, dentro das células, e que é uma proteína central aqui na rede de proteínas envolvidas na interação de matriz celular. E a CDK2, aí, que é uma quinase dependente de ciclina, né? Muito importante aí. E sem ela, se você fizer o nocaute dessa célula, as células não fazem mitose e elas não reparam o DNA. Então, uma célula muito importante aí nesses processos replicativos que normalmente a gente encontra presente nas células mais proliferativas, que são as células indiferenciadas. E quando a gente olha o cluster das proteínas que estavam diferentemente reguladas, a gente vê esse mesmo fenótipo, né? Aqui em vermelho as proteínas que a gente encontrou fosforiladas e em preto as proteínas que não são fosforiladas.
Mas então, aqui eu destaque para algumas, não é isso? Obviamente que a lista é muito maior, mas proteínas envolvidas em mitose, em proliferação celular, são destaques aqui de proteínas presentes, então, nas proteínas reguladas para baixo. As proteínas reguladas para cima, então, a gente tem migração de neuritos, a integração de neuritos em matriz extracelular, o tráfico de vesícula, o metabolismo de neurotransmissores e o processamento de neurotransmissores, essa reorganização de microtúbulos, dinâmicas de microtúbulo, muitas proteínas associadas a isso, o tráfico de sinalização e a sinalização em si, né, processos de sinalização, e várias outras proteínas importantes aqui, depois eu vou discutir algumas mais para frente, que a gente encontra, que mostram que então a gente está vendo esse processo de diferenciação celular pela parte proteômica, pelas proteínas que estão diferentemente reguladas. Se a gente olha a regulação dos sítios de fosforilação, então usando esse algoritmo Motivex do grupo do Steven Guéguer, a gente então, a partir dos sítios de fosforilação que a gente identificou, a gente pode mapear então quais são as prováveis principais quinases que estão envolvidos principalmente no processo de indiferenciação, que aí a gente encontra a CMCG e a CK2, são quinases que são implicadas então no controle do ciclo celular novamente e no reparo de DNA, né? E nas células diferenciadas, o que a gente encontra então são proteínas quinases, a proline direct kinase, né? Que é a mesma que estava nas indiferenciadas, mas a gente encontra também a CANK2, ou seja, que é a modulin dependent protein kinase 2, que está envolvido então no processo de diferenciação neuronal, em transmissão de sinapse e na plasticidade de neurônios maduros, né? E a GRK também, que é a quinase receptora acoplada à proteína G, né? O quinase de receptor acoplada à proteína G, que estão envolvidos, então, principalmente na sinalização de dopamina em neurônios e a fosforilação de citoesqueleto, proteínas de citoesqueleto, que está relacionado, então, com a dinâmica de polarização das células e também de estona de acetilados. Estão envolvidos uma diversidade de processos também aí, de diferenciação celular, né? E se a gente olha, então, para a parte das proteínas, principalmente da MAP quinase, na sinalização de MAP quinase, que está envolvido com proliferação celular, a gente pegou praticamente toda a via de sinalização de MAP quinase. Então, em vermelho, a gente tem as proteínas identificadas e, em azul, as proteínas identificadas e diferentemente reguladas nesses processos, né? Só para mostrar a profundidade da nossa análise. Então, para essa parte desse estudo, a gente concluiu, então, que as células diferenciadas obviamente são muito mais adequadas para serem usadas como modelo de estudo de neurônios, não é isso? Seja para aplicação para drogas ou modelos de doenças, e que a diferenciação celular durante esse processo envolve toda uma dinâmica de remodelagem da interação de proteínas com matriz extracelular, apoptose, então as proteínas vão sofrendo apoptose. Você vê isso dentro da cultura de célula, você diminui o número de células porque algumas vão morrendo, porque não vão sofrendo estímulos para sobrevivência durante o processo de diferenciação e a regulação do ciclo celular. Não é isso? E aí a gente tem proteínas, uma diversidade de proteínas que a gente propõe como possíveis novos marcadores e que são proteínas extremamente interessantes. Eu vou comentar algumas delas, como a grina, que são proteínas-chave envolvidos na diferenciação no processo pós-sináptico, né, isso? Então, de como acontece esse processo. E a MARC2, que também está envolvida na dinâmica de remodelagem das células, da mobilidade dessas células, também na secreção, no transporte na membrana também, regulação do ciclo celular, e já foi visto em vários estudos, mas pouco aprofundados, no desenvolvimento neuronal, é isso? Então, a gente propôs, então, esses novos marcadores aí também, né? E aí eu passo para uma nova etapa de um projeto que a gente começou em colaboração com o pessoal do Instituto DOR, com a Lívia, a Fernanda Tovar e o Steven Zhang,
onde eles têm um mecanismo de estudo utilizando células IPS, né, ou células pluripotentes derivadas de pacientes com desordens neurológicas, onde você simplesmente obtém a urina desses pacientes, podem ser até crianças, em muitos casos é comum você ter as crianças, e a partir dessa urina você obtém células epiteliais, que você pode reprogramar, então, para as células pluripotentes, diferenciar em neurônios, e aí você tem, então, obtém um neurônio daquele paciente, ao invés, então, de você fazer, obviamente, você tem toda uma limitação, que é o modelo de cultura em vivo, mas, então, você tem a grande vantagem de você não precisar ter amostras de neurônios do paciente, né? Você deriva neurônios a partir de células reprogramadas desse paciente. Então, uma outra via também alternativa, se você sabe a mutação que existe nessa doença neurológica específica, você pode usar uma CRISPR, para corrigir, então, essa mutação e ter um controle, então, que a gente chama de controle isogênico desse neurônio modificado. Além disso, você pode usar células de pacientes controles, não é isso? Onde você pode, então, pegar as células pluripotentes, diferenciar em neurônios também, e aí comparar, usando a proteômica quantitativa, e obter então, os perfis de expressão dessas diferentes células, e aí tentar, então, identificar os fenótipos dessa doença, quais são os processos biológicos envolvidos, e aí tem todo, obviamente, que numa parte, mais para frente, de desenvolvimento de novas drogas e de tratamento para uma medicina personalizada para esses pacientes. Né? Porque você pode testar drogas, ao invés de você testar a droga diretamente no paciente, você testa a droga no neurônio daquele paciente antes de testar no paciente. Né? Então, é uma possibilidade de uma medicina personalizada extremamente interessante de acontecer. Né? E o Stevens tem uma tradição muito grande disso no laboratório dele, então a gente começou essa parceria. Então, o primeiro modelo que a gente foi estudar foi um modelo de cultura 3D de NSC, que eram diferenciadas em neurosferas, né? Que eram produzidas neurosferas. Né? NSC são as Neuronal Stem Cells, ou seja, você produz as células-troncos neuronais a partir dos pacientes, e aí você, de uma forma de cultura, você consegue obter então, essas estruturas tridimensionais, que são como se fossem umas bolas, e aí você aumenta a interação entre as proteínas, tem a formação de matriz ali dentro, e a diferenciação em alguns tipos de neurônios diferentes, neurônios excitatórios, neurônios inibitórios, e alguns outros poucos tipos de células neuronais. Não é isso? Então, esse foi o modelo primeiro que a gente usou, porque era um modelo, como eu disse, que aumenta essa interação de matriz celular, podia ser produzido em larga escala, você aumenta a polarização celular, a motilidade e a similaridade com os tecidos, não é isso? E uma melhor também comunicação entre as células que estão ali presentes. Né? Então, a primeira questão que a gente fez, então, a primeira proposta, então, foi olhar essas neurosferas em diferentes tempos de diferenciação, não é isso? Essas diferenciações são induzidas principalmente por B27 e N2, que são fatores que você adiciona no meio de cultura. E aí a gente acompanhou. Então a gente fez mais ou menos o mesmo esquema que a gente fez no neuroblastoma, onde a gente pegava neurosferas menos diferenciadas e mais diferenciadas. E aí comparava em duplicada, fazia uma helix, e aí usava as ferramentas então, de proteômica para interrogar, então, essas diferenças nesse processo de polarização, né? Esse de diferenciação celular. Né? E aí, de novo, a gente obteve um proteoma relativamente satisfatório, usando um Q-Exactive Plus, nesse caso. E, de novo, a gente teve uma cobertura bem interessante de proteínas envolvidas com processos de doenças relacionadas com modelos neuronais, né? Alzheimer e por aí vai. Né? Como a gente pode ver aqui, processos que estão envolvidos com guia de axônio ou direcionamento de axônios, que depois eu vou mostrar que é importante para o modelo que a gente quer estudar para frente, não é isso? Que é uma má formação, que essa má formação é disgenesia do corpo caloso. Eu tinha falado que é uma doença, mas na verdade não é uma doença, não é considerada uma doença, é considerada uma má formação. Né? Então, uma guia de axônios aí, nesse caso, vesículas sinápticas, ou seja, simplesmente olhando isso aqui, já dava para ter uma ideia
de que a gente estava trabalhando com o modelo neuronal. A gente fez de novo a análise quantitativa, né, usando os métodos que todos já sabem, o teste T, né, e a gente obteve esse número de proteínas diferentemente reguladas e vários marcadores que a gente já conhecia, que eram esperados para proteínas, então validando alguns marcadores que já eram reportados na literatura, que deveriam estar presentes nessas neurosferas mais diferenciadas, né? E se a gente olhar o genontology nas proteínas up-reguladas nesse processo, a gente vê aí claramente que então a gente vê adesão célula-célula, desenvolvimento da substância negra, né, isso, secreção de neurotransmissores, secreção de glutamato, organização de sinapse, desenvolvimento de sistema nervoso, guia de axônios, sinapse, então todos esses numa ordem aqui de mais significativas com p-valor, né? Mais significativo aí nesse caso. Então, mostrando novamente que as proteínas que estavam up-reguladas nesse processo eram proteínas diretamente envolvidas com a diferenciação de neurônios nesse processo. E as proteínas reguladas para baixo, né? Ou seja, nas neurosferas menos diferenciadas, a gente encontrava mais ou menos aquele perfil que a gente encontrou em neuroblastoma, que basicamente são aquelas proteínas envolvidas em replicação e reparo de DNA. Então, e remodelamento de cromatina, são processos que são importantes nessa manutenção de progenitores neurais, que são aquelas células que estão dividindo ali dentro da neurosfera, né? Então, esses progenitores neurais, eles vão se dividir e depois eles vão aos poucos se diferenciando nos diferentes tipos de neurônios que a gente encontra no sistema nervoso central. Ali, óbvio que é um modelo muito mais limitado, né? Mas, pelo menos, a gente tem um modelo tridimensional e sair fora daquele modelo unidimensional de cultura de célula, que então a gente vê que os processos de polarização são bem mais intensos. Se a gente olhar então essa rede de interação das proteínas diferentemente reguladas, a gente vê então proteínas envolvidas na reorganização do citoesqueleto, a interação célula-célula e matriz extracelular, processos envolvidos em formação de vesículas e tráfego para sinapse, crescimento e guia de axônios, então, e outros processos de detoxificação e metabolismo de glutamato, né, e outros processos aí presentes, não é isso? Aqui, se vocês verem, a gente tem a APP aqui presente, né, que é uma proteína então, importante, que é a proteína precursora de amiloide, que é concentrada em sinapses de neurônios, né, que a gente encontra concentrada exatamente no processo sinapse de neurônios. Apesar de não saber exatamente a função dessa proteína ainda dentro dos neurônios, se sabe que ela provavelmente regula a formação de sinapse e também está relativamente bem caracterizado que ela está envolvida na plasticidade neuronal. E outras proteínas aí que eu poderia citar, como alfa-sinucleína, também alfa-sinucleína está sendo mostrada aqui no centro, então, aqui alfa-sinucleína também é uma proteína... tem uma expressão bastante intensa em neurônios e que se sabe que, então, que ela está envolvida em estruturas que são chamadas terminais pré-sinápticos nos neurônios. São essas proteínas aí. E se a gente for olhar, então, não só a parte de adesão e as vias de sinalização de adesão de moleculares de adesão, ou seja, interação com a matriz extracelular, no crescimento de neurônios, no cone, não é isso, e nos axônios, a gente vê que a gente tem uma cobertura praticamente completa dessa pathway, que depois vai ser importante para as questões que a gente vai fazer para frente, as perguntas que a gente vai fazer para frente. Então, aqui, de novo, as proteínas identificadas e as proteínas reguladas, e aqui, ó, em neurônios, na porção pré-sináptica e pós-sináptica de neurônios também, que a gente vê, então, essa regulação e a via praticamente completa interrogando desse processo, né? E se a gente for ver o que talvez seja a parte mais importante no nosso caso, que é a guia de axônio, ou seja, o direcionamento de axônio, ou seja, esse axônio tem um tropismo específico que é definido por moléculas secretadas no meio. Então, esse axônio vai seguir um caminho específico. Se você tiver algum erro nessa pathway de guia de axônio, esse axônio, então, não vai se ligar aos lugares certos, ou não vai ter uma sinalização para a sobrevivência daquele neurônio, já que você tem que ter uma sinalização de que as sinapses estão acontecendo para você estimular retrogradamente
o sistema para o soma da célula para avisar para o neurônio. Ó, você tem que se manter vivo. Então, a gente teve uma cobertura muito grande, então, desses processos de guia de axônio, de repulsão, atração. São processos envolvidos nesse guia de direcionamento de axônios, né? E a gente fez, um experimento relativamente simples, onde a gente pegou aqui neurosferas, né? Então, botou essas neurosferas em cultura nos 3 dias, de 10 dias, né, que é o tempo que a gente fez a proteômica diferencial, e foi ver se a gente tinha, então, um aumento no potencial de crescimento dos axônios dessas células. E é mais ou menos óbvio pela figura, não sei se está dando para vocês verem pela microscopia, mas aqui é a neurosfera com 3 dias e aqui a neurosfera com 10 dias. E aqui a marcação com beta-3 tubulina, que é uma marcação para neurônio, depois de um plaqueamento de 24 horas. Ou seja, você pega a neurosfera, plaqueia ela, e depois vai olhar, então, o crescimento axonal. E a gente pode ver, especificamente, que o crescimento axonal é muito mais robusto nas células diferenciadas, mais diferenciadas dentro da neurosfera. E aí, para essa parte, a gente pode, então, concluir que nas neurosferas diferenciadas, a gente tem um aumento da interação célula-célula, a interação de aumento da matriz extracelular, de proteínas relacionadas com guia de axônio, tráfico de vesículas e reorganização de esqueleto, processos todos eles envolvidos com o processo de polarização celular. Um mapa de interação de proteínas importantes, como APP e alfa-sinucleína. Não é isso? Se a gente quisesse estudar, então, doenças relacionadas com esse processo, a gente teria uma cobertura bem completa das proteínas que interagem com essas proteínas. E um potencial, então, para utilizar esse tipo de cultura de células para comparação de fenótipos de diversas doenças, já que você pode produzir as IPSs a partir de pacientes com diversos tipos de doenças, depois diferenciar, então, em NSC, depois diferenciar em neurosferas, e depois estudar o fenótipo dessas neurosferas, seja utilizando proteômica, seja utilizando outros métodos ortogonais, ou, obviamente, sempre melhor, esses métodos combinados, né? Então, a gente pôde perceber, então, que a proteômica, o profile proteômico dessas esferas revelou, então, um aumento grande do crescimento axonal durante a diferenciação, que foram, então, validados por outros métodos ortogonais como a validação. A gente não fez a quantificação ainda disso aqui, isso está em processo, então. Essa imagem foi obtida semana passada e agora a gente está fazendo, então, a quantificação disso a partir de várias neurosferas para a gente ter a análise quantitativa, né, desse processo. E aí eu passo para o próximo modelo que a gente resolveu estudar de novo em colaboração com o Instituto Dor e com a Lívia Goto Silva, que é o estudo de organoides cerebrais, não é isso? Que, no senso comum, aí, conhecido como mini-cérebro, obviamente a gente não é um mini-cérebro, tem várias limitações, mas como vocês podem ver aqui, ó, aqui é um cérebro mesmo, e aqui é um organoide, e aqui onde você tem em vermelho aqui, ó, é justamente as NS6, ou seja, os precursores neurais, e em verde aqui, corado para marcadores, então, onde você tem neurônios propriamente dito. Se vocês têm um comportamento muito parecido quando você tem esse crescimento desses organoides, né? E esses organoides têm mais ou menos essa aparência, eles têm um modo de cultura bem diferente das neurosferas, que na verdade você começa não de uma NSC, mas você começa diretamente da IPS para obter, então, esses... E depois bota no meio neuroindutor e sob agitação, e você então consegue obter esses organoides, né? E esses organoides foram propostos e estudados principalmente por esse grupo. A primeira autora aqui é a Lancaster, uma pesquisadora muito forte nessa área de produção de organoides cerebrais para estudo de doenças. Então, ela mostrou que os organoides cerebrais podiam ser usados para estudo de desenvolvimento do cérebro humano. E não só isso, ela mostrou também, por exemplo, nesse caso de microcefalia, que os próprios organoides cerebrais, eles tinham tamanhos, eles eram menores do que os organoides de pacientes normais, né, isso, de controles. Não é isso?
E aí, em colaboração com o Instituto DOR de novo, a Lívia desenvolveu um método muito bonito e bem robusto de produção desses organoides cerebrais, né? Em plataformas otimizadas. Isso foi muito comentado na mídia, não só porque eles tinham a parte estrutural, o forebrain, midbrain e hindbrain, que seria a parte posterior, mediana e anterior do cérebro, e aqui são os marcadores para essas regiões, eles desenvolviam essas regiões, mas não só isso também, mas eles eram produzidos então nesses agitadores, nesses rotores que a Lívia propôs, isso aqui é feito em impressora 3D, é muito legal, onde você depois então obtém, a partir do protocolo que ela desenvolveu, os organoides cerebrais propriamente ditos, né? E aí a gente resolveu, então, ajudar a Lívia nessa empreitada de caracterizar esses organoides, usando, então, a proteômica. Então, a gente fez um pool de organoides com 35 dias de diferenciação e um outro pool biológico com 35 dias de diferenciação com pacientes diferentes aqui, né? A gente, então, fez a digestão com tripsina, fez o fracionamento com Hylic e uma análise direta no LTQ Orbitrap com aquela pipeline normal que a gente vê. E aí, logo de cara, se a gente fizesse o sorting desse proteoma que a gente identificou aí quase 4 mil proteínas ou 4 mil proteínas, usando um equipamento relativamente antigo, né, o LTQ Orbitrap Velos, se a gente ordenasse as proteínas principais pelo spectrocounting, a gente já via logo de cara que a gente estava olhando um tecido cerebral, o cérebro. Ou seja, aqui é para marcação para tipo de tecido, provavelmente, então, o cérebro fetal e o cérebro propriamente dito, né? E aí, como resultados da análise proteômica, a gente pôde confirmar, então, que a gente tinha os marcadores das três regiões do cérebro, não é isso? Então, a gente identificou mais marcadores que já tinham sido descritos na literatura para as três regiões, mostrando que, então, esse organoide estava realmente diferenciando em três regiões cerebrais. E o mais interessante, que foi reportado na mídia bastante, que esse organoide também produzia o que seria um proto-olho, né? Ou que a gente diria uma retina, ou seja, um olho primitivo, digamos assim, durante o processo de desenvolvimento. Aqui é um aumento dele, usando uma marcação para uma proteína de retina, aqui DAP, né, porque marca núcleo, e aqui a sobreposição das duas figuras. E a gente pode usar, então, a proteômica para identificar essas proteínas de retina, confirmando, então, que as proteínas de retina estavam ali, sim, presentes, nesse tecido, nesse organoide, né? Então, esse foi o primeiro estudo que a gente fez do organoide, e aí a gente passou para estudar, então, uma má formação, que é a disenesia ou a genesia do corpo caloso, né? Onde vocês podem ver aqui um paciente controle, onde você tem um corpo caloso, que é uma estrutura que vai unir os dois hemisférios, o hemisfério esquerdo e o hemisfério direito do cérebro. São axônios ali, então são conhecidos como a massa branca do cérebro ali, em contraposição à massa cinzenta. E você vê no paciente aqui, ó, que ele simplesmente não tem o corpo caloso aqui. É uma genesia completa aqui do corpo caloso. E o mais interessante é que essa má formação, as pessoas que não têm completamente o corpo caloso, elas normalmente são menos afetadas cognitivamente do que as pessoas que têm parcialmente o corpo caloso. Então, isso é uma coisa muito interessante de entender. Né? Como é que isso funciona, né? E tem até alguns casos reportados de pacientes muito interessantes e até bem desenvolvidos intelectualmente, onde parecia que os dois hemisférios trabalhavam mais ou menos de forma independente, né? Então, essa doença tem uma prevalência de 2% a 5% dentro das desordens de desenvolvimento. Não é uma doença, desculpa, eu estou falando doença, mas é uma má formação. E aí a gente então foi utilizar então a proteômica quantitativa e a gente se baseou então nesse trabalho que a gente desenvolveu com o professor Daniel Martins de Souza, se baseou porque a gente já tinha feito então um estudo do corpo caloso, né, a proteômica do corpo caloso de uma forma comparativa, que foi o lobo temporal anterior contra o corpo caloso, ou seja, historicamente o que a gente chamaria da região cinza contra uma região de matéria branca, né, do cérebro. E aí foi feita essa comparação, e dentro desse contexto do cromossoma 15,
do projeto do proteoma humano, que acho que o Gilberto vai comentar na próxima palestra para vocês. A gente então identificou algumas proteínas que não tinham sido identificadas por espectrometria de massas. Então, a gente partiu então, a estudar esse processo, isso em colaboração, obviamente, com a Lívia e todo o pessoal do Instituto DOR. O que acontecia com esses organoides na digenesia e nos controles, né? Então, logo de cara, a gente olhou que o cérebro, os organoides de DCC tinham mais regiões proliferativas. Se vocês olharem aqui, ó, esses lúmens aqui são caracterizados por regiões proliferativas presentes nesses organoides. E no controle você vê muito menos isso presente. Isso foi quantificado, então, a presença de regiões proliferativas. Então, parecia que na DCC você tinha um número maior de regiões proliferativas. E esse dado, de certa forma, foi confirmado quando a gente viu que a gente tinha um número maior também de células proliferativas. Então, os organoides foram obtidos, foi feita a extração do núcleo desses organoides, homogeneização, o plaqueamento em umas placas para fazer a imunocitoquímica e o imageamento automático dessas placas, não é isso? E aí, usando marcadores, como a fosforilação da histona H3, como marcadores de proliferação celular, e QI67 como marcadores de proliferação celular, e a gente vê aqui em DCC, a gente tinha um número maior de células proliferativas. Além disso, quando você olhava, agora usando o plaqueamento de uma neurosfera, não de um organoide, o plaqueamento dessa neurosfera, para olhar, então, o crescimento axonal, e foi visto, então, que era mais robusto o crescimento axonal no caso de DCC. Então, isso reforçou a nossa evidência de que provavelmente alguma coisa estava acontecendo, que fazia com que os processos fossem, de certa forma, mais acelerados na genesia do corpo caloso. Para isso, então, a gente desenhou um protocolo, isso com a participação da Michelle, né, que é aluna de mestrado, que faz parte, então, do projeto dela, onde a gente fez a marcação com eye track, mas a gente não fez só o DCC com 45 dias, comparado com o controle de 45 dias. A gente queria comparar, então, com organoides mais tardios no processo de desenvolvimento, não é isso? Então, a gente fez 45 dias controle, 60 dias controle, 75 dias controle e 45 dias com DCC. A gente fez um fracionamento com Hillick, uma análise pelo QExact, quantificação e análise dos dados aí pelos protocolos comumente usados nas análises proteômicas. Tá? E esse dado ainda está em processamento, ele foi obtido recentemente, a Michelle ainda está fazendo toda a parte da análise quantitativa, mas a gente já pode olhar algumas coisas mais ou menos interessantes dos resultados que a Michelle obteve. Então, se a gente fazer uma análise multivariada desses grupos, então 45 dias com DCC, e aí 60 dias e 75 dias, aqui componente 1 e componente 2, usando o PSL, a gente pode ver que a gente consegue separar muito bem os grupos. Aqui estão triplicadas biológicas e triplicadas técnicas ali presentes. Está mostrando todas as triplicadas biológicas técnicas que foram utilizadas para a quantificação do eye track. É isso. Então, a gente pode ver aqui num modelo de 3 componentes, né, de 3 dimensões aí, também a separação desses controles. A gente, obviamente, ainda está tentando interpretar um pouco desse processo. E também com a ajuda da Isabela, que é a mais nova aluna de iniciação científica do nosso laboratório, talvez não a mais nova, talvez tenha algumas do Gilberto ou do Fábio que eu não esteja lembrando, mas é uma aluna nova que trabalha, que é minha aluna de iniciação científica, então que ela está olhando agora para os dados que a gente obteve. Então, os dados totais de organoide, os dados totais de organoide com DCC, os dados de neuroesfera e de neuroblastoma das proteínas identificadas. Então, do que a gente sobrepõe em relação a isso. E agora a gente vai olhar também quais são as proteínas diferentemente reguladas em relação a todos esses essas análises que a gente fez, onde a gente usou basicamente exatamente a mesma pipeline, então a gente acha que a gente pode comparar. É óbvio que a gente não pode comparar qualitativamente, mas pelo menos saber que proteínas estão diferentemente reguladas quando você induz a diferenciação num neuroblastoma, numa neurosfera e num organoide
cerebral. É isso. E uma coisa interessante também que, com a ajuda da Michelle, ela conseguiu fazer, que foi mostrar um enriquecimento para termos relacionados a sinapse, né, em neuroblastoma, em neurosfera e em organoides. Então, aqui a gente tem todas as proteínas que estão no banco de dados, a porcentagem de termos relacionados à sinapse, isso aqui são a quantidade de proteínas que a gente identificou em neuroblastoma, e a porcentagem daquelas proteínas relacionadas ao termo sinapse. Então, a gente vê aqui que a gente tem um enriquecimento pequeno, relativamente pequeno para neuroblastoma, mas que esse enriquecimento aumenta bastante, já significativo para a neurosfera, e muito mais significativo quando a gente olha para organoides cerebrais. Não é isso? Então, quando a gente faz essas comparações. A gente vai tentar um pouco aprofundar também, explorar um pouco mais essas correlações entre esses diferentes sistemas, né, de cultura de neuroblastoma, que é uma célula imortalizada, para culturas 3D de neurosfera e de organoides. Mas aí a gente tem que pensar, sempre que a gente está fazendo esses estudos, nas limitações que a gente encontra na tecnologia que a gente está usando. Né? Então, a gente sabe que no organoide cerebral, e também um pouco na neurosfera, mas mais acentuado nos organoides cerebrais, e isso vale para qualquer outro tumor, e isso vale para tecido cerebral, a gente tem uma diversidade muito grande de diferentes células que a gente encontra ali. Né? Então, quando a gente está fazendo uma análise quantitativa, usando a proteômica para uma análise quantitativa, a gente, na verdade, está olhando a média da variação da expressão daquelas determinadas proteínas naquelas subpopulações de células que estão presentes nesses organoides. Então, a gente tem que entender que quando a gente submete um organoide a um tratamento numa droga, essa droga vai ter efeitos completamente diferentes e até antagônicos, dependendo do tipo de célula que você está olhando. E quando você olha, então, uma mutação também, essa mutação tem efeitos totalmente diferentes, pode ser muito mais deletério em um tipo celular do que em outro. Então, essa limitação, quando a gente faz o bulk dessas células, desse pool de células, a gente perde um pouco dessa informação de como isso afeta cada tipo celular diferente. E aí eu entro com uma proposta, a gente não fez nada em relação a isso, a gente escreveu agora uma revisão sobre esse tema, sobre o single cell proteomics, e como isso vai trazer uma informação muito importante no caso da neurobiologia. E a gente propôs, então, até uma pipeline, onde eu acredito que possivelmente em poucos anos isso vai ser plausível de se acontecer, onde você pode fazer o sorting de células, seja de um organoide ou de um cérebro, onde você obtém as células únicas, não é isso? Você pode usar um pool de células aqui como carreadores, você faz a digestão, a lise, você marca cada uma dessas single cells com um eye track, você faz um multiplex, analisa no seu espectrômetro de massa, e aí como você tem um pool dos isóbaros provenientes das proteínas desses diversos tipos celulares que você está encontrando aqui, você tem uma melhor fragmentação, ou seja, você consegue identificar melhor a proteína, e ao mesmo tempo, a partir dos íons reporters, esses report ions, provenientes dessas marcações com isóbaros, você então pode fazer a quantificação das proteínas desses diferentes tipos celulares, fazer um profile das proteínas, então, um single cell profile, e categorizar, então, em subpopulações essas células, não é isso? E aí, você pode interrogar questões muito mais causa e efeito, por exemplo, de determinados fenótipos que você está vendo em diferentes populações de células que você encontra, né? Isso já é muito utilizado em RNA-seq, funciona muito bem, mas é óbvio que você está olhando para RNAs mensageiros. E a gente sabe que a correlação entre RNAs mensageiros e proteínas não é muito boa assim. Então, eu tenho certeza que o ganho vai ser muito maior quando a gente tiver um mapeamento baseado na proteômica. Com isso, então, eu passo para a parte mais importante, que é o agradecimento.
obviamente, a maioria do trabalho que foi feito aqui foi feito por uma equipe muito grande de pessoas que estão listadas aqui, em parte, né, algumas delas, mas eu queria dar um agradecimento especial à doutora Lívia Gotti Silva, e a gente já tem uma tradição muito grande de colaboração, e a gente tem 3 projetos principais em que a colaboração é muito importante. Então, um dos projetos se chama Hugo, né, que tem 14 anos, o outro se chama Arthur, tem 10, o outro se chama Henrique, que tem 7 anos. Né? Então, uma colaboração que já vem de muito tempo. O Jimmy, que hoje está no Karolinska Institute, lá com Roman Zubarev, então é um cientista muito promissor, obtendo dados impressionantes de single cell também. Queria agradecer também a Michelle, uma pessoa excepcional de trabalhar e que produziu grande parte dos dados que vocês viram aí. E, além disso, ela toca a dissertação dela, que está relacionada a organoides cerebrais, mas ela toca vários outros projetos em paralelo, plano A, B, C, como é uma tradição no nosso laboratório, né? Então, as pessoas estão envolvidas agora, acaba de submeter um paper que não tem nada a ver com neuroproteômica ou neurobiologia, que ela é a primeira autora. Agradecer aos meus colegas, aos meus amigos, na verdade, né? Gilberto e o Fábio, que a gente colabora, troca ideias e tem uma relação muito agradável. É claro que, às vezes, de vez em quando, a gente... Raramente, tomando uma cerveja, um fala uma brincadeira e outra, e assim... que o ambiente vai ficando cada vez mais agradável, né? A gente se conhece há 20 anos, né, gente? Então, eu sou amigo dos dois, o Gilberto há uns 22 anos e o Fábio há 20 anos, então não preciso nem falar nada, né? A gente já olha um para o outro e já sabe o que está rolando. O Aniel, que hoje está na Universidade de Lund, que é um ótimo pesquisador, é um pesquisador sênior lá na Universidade de Lund, que é um cubano, que passou um tempo no nosso laboratório e que ajudou, então, a fazer análise de neuroblastoma e implementar toda a pipeline de eye track e de purificação de fosfopeptídeos, não é isso? Agradecer a Isabela, que acabou de entrar agora também, mas que já produziu os seus dadozinhos ali, que eu fico muito feliz. Agradecer a Fernanda Tovar Moll, não é isso? Do Instituto DOR, e o Stevens Hens, que sem eles, né, nada disso que a gente mostrou em relação a culturas tridimensionais poderia ter acontecido. E vários outros aqui que participaram em outros projetos, na parte inicial que eu mostrei de células motoras, o Zoltan Maliga, o Toyoda, o André Shevchenko, que foi meu orientador de doutorado, o Anthony Heimer, que foi meu orientador de pós-doc, o Shamil, da Harvard Medical School, que ajudou a desenvolver os algoritmos para filtragem de proteínas de background comuns na purificação por afinidade, laboratório de toxinologia, o LADETEC, os amigos lá da UNB e muitos outros, e principalmente aí a unidade proteômica, né? E esse foi uma foto que foi reproduzida na edição especial do BR Jack de proteômica, onde uma bela entrevista que eu recomendo a todos, com o grande Gilberto Barbosa Dumont, que é o nosso guia e nosso guru da proteômica aí. Essa foto já está um pouco mais antiga, tem muito mais gente no laboratório que, infelizmente, não está aqui presente nessa foto. Eu queria dar um agradecimento especial ao Luiz Felipe, que ajuda em vários outros projetos. Ele não participa desse projeto dos dados que eu mostrei hoje, mas ele participa de um monte de outros projetos que a gente desenvolve no laboratório. Ele é orientado, então, por mim e pelo Fábio. Então, e com isso eu queria agradecer a todos vocês que me aturaram até agora. Espero que tenham gostado e eu estou aberto a perguntas. Obrigado, Magno. Foi ótimo, cara. Deu para ter uma ideia bem legal dessa parte de neuroproteômica que você tem trabalhado. Bem legal mesmo. Parabéns, viu? Nós temos já algumas perguntas. Vou até aproveitar que o Melani apareceu aí na apresentação, né, que você colocou a foto dele, já tem uma pergunta dele. Aqui, ó. Você está conseguindo enxergar ou não? Sim. E aí, Melani, tudo bem? Muito bom, como sempre.
Teria como dividir as endosferas do organoide e fazer um proteoma espacial? Isso seria mais simples do que o simocel, né? Então, existe mecanismos de microdissecção. Então, o tecido é extremamente complexo. Você encontra uma diversidade de neurônios exatamente na mesma região. Mas talvez você possa enriquecer para diferentes regiões do cérebro ali, com certeza, utilizando a microdissecção. Então, é muito utilizado já a microdissecção. Parece que já tem uma microdissecção quase a nível de single cell, mas que ainda não chegou lá. Então, seria uma coisa legal de se fazer. Outra coisa legal, falando nesse sentido, é você talvez fazer uma forma de crescimento desses neurônios, e a gente está pensando em que você possa separar, por exemplo, o axônio do foma do neurônio e fazer um proteoma diferencial dessas duas regiões, né? Mostrando, então, toda essa polarização dessas regiões cerebrais. Então, eu acho que seria muito possível, sim, Rafael. Então, acho que seria possível, sim. Agora, o Giuseppe, né? Se conhecem os mecanismos de migração das proteínas motoras para as diferentes organelas? Esse é o grande questão, né? Como eu comentei, as proteínas motoras reconhecem os microtúbulos diferentes e reconhecem o cargo diferente que elas estão carregando, né? Esse endereçamento parece que vem da vesícula do complexo de Golgi, das coisas que estão presentes na superfície do complexo de Golgi, que aí vão se ligar proteínas motoras específicas, que vão levar então para lugares diferentes dentro das células. Agora, isso é muito conhecido no MDCK, mas é muito pouco estudado aí em neurônio. A parte de polarização celular em neurônio é um processo ainda que tem muitas questões em aberto. Esses dias eu estava assistindo, Magno, uma apresentação foi até o Luiz da Bruker, que está sempre aqui assistindo com a gente, que ele tinha indicado, né, do evento do Protein Stuff e tal. E aí, né, que o pessoal lá do Matias Mann, eles estão trabalhando bastante nessa parte, né, de single cell proteomics. E deu para ver, assim, que eles já conseguiram dados bem legais, mas a gente ainda tem muita coisa para trabalhar para a gente ter uma profundidade maior, né? A gente ainda consegue, assim, se eu não me engano, eles conseguiram uma quantidade razoável, assim, de identificação. Eles precisavam usar, se não me engano, 8 células. Eles fazem um sorting, mas ainda assim precisavam de pelo menos umas 8 células do mesmo estilo, né? Para conseguir ter uma profundidade um pouco maior, conseguir algumas 1.000, 2.000 proteínas. Mas certamente é aonde ir, né, cara? A gente tem que ir. Esse proteoma carreador, nessa estratégia, usando marcação com eye track ou TMT, então você, nesse caso, você consegue aumentar a quantidade de material que vai entrar no proteoma de massa, já que você faz um pool de células, né? Então isso aumenta a sua possibilidade de você ter uma boa fragmentação, e aí, normalmente, o sinal dos íons reporters, que saem na parte da fragmentação, te dá uma ideia quantitativa. Mas agora, recentemente, eu fui uma palestra do grupo do Matias Mann, que eles fazem real single cell one by one. Não, é assim que eles estão fazendo. Eles conseguem sensibilidade de uma célula. Agora, sim, você vai identificar ali 2.000 proteínas no máximo, então quantificar um pouco menor. Então, agora, eu tenho certeza que isso, em questões de anos, isso vai ser uma explosão. Então, eu tenho certeza. Eu tenho certeza disso. Talvez o que está faltando é conseguir híbrido, né? Você ter um equipamento estilo, né, o da Waters e da Bruker, para você fazer acumulação e tipo um ion mobility acoplado à sensibilidade de um orbit trap, né, cara? Tá precisando juntar esse conceito. Mas um tá fazendo. O pessoal do Matias Mann, eu vi esse real single cell, eles realmente estão, mas eu acho que não chega a 1.000 células, 1.000 proteínas, se eu não me engano.
Mas é. Daqui a pouco é o começo. Agora, com essa células de AI Mobility, a sensibilidade está aumentando muito, né? Porque você consegue compactar os pacotes de íons para você enviar. Então você aumenta muito a sensibilidade, né? Exatamente. Eu acho que esse é o caminho normal aí. O Diego está perguntando aí alguma coisa, né? Diego está sempre aí participando, legal. Quantos a single cell não seria um pouco contraditório, a single cell não seria um pouco contraditório ter as células isoladas e depois misturar para multiplex, podendo ter dificuldades com range compression? Isso, obviamente, é uma limitação do iTrack. Imagina que você tem um dor onde você tem um final do ion reporter muito mais intenso que o das single cells. Então, uma das atitudes que eles fazem é excluir esse final na hora de olhar o final do ion reporter de cada single cell. Agora, esta é uma estratégia que fez funcionar a single cell pela primeira vez, né? Porque você conseguiu combinar aquela quantidade de peptídeos vivos, adventos, de uma single cell e quantificar a partir do reporter AM. Ou seja, é um pouco contraditório você pegar células isoladas e juntar, mas é um problema de sensibilidade. Né? Então, esse problema de sensibilidade parece que agora começa a ser resolvido com os equipamentos, então, a iMobile e os equipamentos de alta sensibilidade. Carlos André, quando se fala de polarização celular, fica implícito a transformação de um estado totalmente não polarizado para o polarizado. São duas, hein? Permite que o estado inicial já contém um grau inicial de polarização, que pode até ser responsável pelos estados posteriores de polarização. Então, tem níveis de polarização, né? Então, você tem uma célula muito pouco polarizada, que é uma célula tronco mesmo. E aí você usa o meio, por exemplo, o neuroindutor, onde você tem uma neuronal stem cell, ou seja, uma célula tronco ainda, mas que já tem um pouco de características neuronais. E aí você faz uma nova indução, e aí finalmente você consegue produzir neuron-likes, ou seja, coisas mais parecidas com neurônios, e até medir sinapse nessas organelas. Então, existem sim, são etapas, né, de processos de fermentação. Agora, se você considera uma célula tronco, pluripotente, totalmente indiferenciada, isso é uma questão. Eu acho que a gente pode partir por aí como parâmetro para dizer o que seria uma célula indiferenciada. E o José, outra pergunta. A estratégia com TMT para single cell tem um problema de vazamento de sinal de canal carregador para outros canais. Esse problema gera muita variabilidade no single cell. Acho que tem um resto da pergunta. Você pensou em como resolver isso? José, eu acredito, eu não tenho solução para isso. A princípio, não tenho solução para isso. Agora, é um problema recorrente de quando você usa essas tecnologias tipo TMT e iTrack, né? Então, você tem não só o sinal de contaminação mesmo de sinal, um pouco proveniente de cada iTrack que você tem, e além disso você tem coisolamento, e além disso você tem compressão de sinal. Agora, uma das formas de você poder minimizar isso é usar, agora está sendo usado, o Multinot, por exemplo, foi uma tecnologia implementada pelo grupo do Steven Guiguia, onde você pode selecionar os fragmentos e fazer um MS3, então obter os ratios melhor, né? Agora, isso é um problema, porque você pode selecionar coisas que não são fragmentos oriundos do precursor que você tem interesse em quantificar. Então, agora tem um online identification, você faz uma search, você identifica, então, aquele peptídeo e imediatamente seleciona os fragmentos que você quer para fazer um MS3. Agora, existe uma coisa mais nova ainda, que parece que é muito poderosa, mas que ainda requer um pouco mais de estudo, que é usar os íons complementares. Ou seja, ao invés de você codificar usando os report ions, você usa os íons complementares, que são aqueles que têm fragmento, e naquele fragmento tem a tag ainda
do que você pode usar para quantificação. Então, você seleciona aqueles fragmentos para quantificação e aí você tem menos esse problema de interferência. Né? São, então, uma utilização dos íons complementares, que eles chamam de íons complementares. Ou seja, parece que essa técnica, utilizando o TMT e iTrack, está sempre sendo melhorada, né, a cada dia. Agora, tem toda essa limitação, isso é verdade. Marise, quanto tempo, saudade de você. Ajudaria se fosse possível mapear o que ancora por dentro das membranas para entender a polarização, proteoma de membrana apical e basolateral? Isso era uma questão recorrente lá no Max Planck, porque tinham vários grupos que trabalhavam com MDCK e polarização apical e basolateral, e como fazer a proteômica e a lipidômica disso, né? Então, uma das formas de se fazer isso era isolar as vesículas que estavam saindo do Gold, que tinham na superfície dela marcadores específicos de basolateral e apical. Agora, isolar a parte apical e basolateral é um pouco mais complicada. Mas eu lembro que, para a lipidômica, teve uma tecnologia que foi desenvolvida pelo Júlio Sampaio, em colaboração com o Kai Simmons, em que eles simplesmente botavam em cima da cultura de célula, na parte apical, uma membrana de, acho que PVDF, se eu não me engano, e faziam como se fosse uma depilagem da célula. Depilava a parte apical da célula para fazer a lipidômica. Eu não sei de nada parecido para a proteômica, mas eu acho que isso talvez fosse viável. Porque você tirando a parte apical, o que sobra, teoricamente, é a base lateral, né? Então, seria possível. Mas o que já foi feito, a maior parte da caracterização, foi isolando essas vesículas que iam especificamente para a parte apical e vesículas que iam para a parte basolateral, né? Então, eu acho que talvez fosse uma possibilidade. Eu acho que a gente passou em todas as perguntas aqui do chat. Não sei se no WhatsApp, eu acho que o pessoal já... Ok, é isso aí. Gilberto, você quer encerrar para a gente? Quero sim, quero sim. Eu andei escrevendo, assim que eu estou na sala, eu não sei se o que eu escrevi apareceu aí. Eu não, tô... não, sabe o que aconteceu? Você está mandando para um privado. Pois é, eu sei. Mas nunca... Aí eu não consigo mostrar aqui. Eu não estou conseguindo escrever nos comentários, mas o que eu disse é que foi uma bela palestra de um belo pesquisador, com belas ideias, unindo sistemas biológicos para estudar. Você tem 4 sistemas biológicos prediletos, eu tenho 2. Solange e Sônia, você tem Lívia, Hugo, Arthur e Henrique. Então, uma bela palestra, Magno. Eu tenho muito orgulho de ter convivido com você esse tempo todo. Eu estava aflito aqui porque eu não conseguia dizer isso publicamente, por isso é que eu pedi para falar. Agora, você botou aqui que eu vou falar, né? Na próxima, anunciou. O título tentativo para todos seria Um Olhar sobre o Proteoma Humano. Alguma coisa nessa direção. Não será um seminário assim, de dados tão ricos como o do Magno, mas uma visão do projeto do Proteoma Humano e dos dados do proteoma humano também coletados, né? Então, é um projeto de biologia muito, muito ambicioso, né? Trabalhar com proteoma humano. E a gente, então, vai conversar um pouco sobre isso no próximo seminário. Seria isso. Parabéns, Magno. Tenho orgulho de você. Obrigado. Muito feliz. Então é isso, acho que a gente encerra então, né? Agradecer o Magno, o Gilberto. Agradecer a todo mundo que apareceu aí na palestra. Muito legal. Eu vi um monte de gente conhecendo aí. Saudade de todos vocês. Tá certo. Então vamos lá. Galera, tchau então. Parabéns. Tchau, tchau. Até semana que vem, então. Isso. Vamos aí. Tchau, tchau. Tchau.